aceitos da igreja, que é corpo de Cristo, estarão descendo as águas. Vamos louvar ao Senhor com uma pequena canção de introdução enquanto preparamos este momento. E já a seguir, vamos iniciar a série com esses novos batidos, recebendo esses novos irmãos. Vamos pedir a bênção de Deus, um pequeno louvor, um pedido, vamos preparar essa cerimônia. Senhor, dirige-nos, Pai, nesta noite, quando cumprimos a grande comissão. Noite de festa, noite é aqui, Espírito Santo do Senhor. É nossa oração, em nome de Jesus. Amém. Vamos louvar ao Senhor, com a bênção desse troco, incluindo preparando essa cerimônia. Pessoas assim, é porque na igreja tem anjos que decidem pela hospitalidade,
pelo carinho, pelo discipulado. Diz que não desiste. A Marinete vai fazer a passagem para Silvio. Segundo irmão, nós vamos receber agora, aqui na frente. Eles ficam aqui, viu? Pede para ficar aqui em cima. E os embaixadores podem formar aqui atrás já. Natália, Baleixo e Moura.